Pati Belém. Ivete, você me ajudaria a comprar um tanquinho de lavar roupa? Meu amor, eu vou lhe mandar uma máquina de lavar. Você não acha melhor? Pati Belém, underline oficial. Vamos procurar saber quem é. Anota aí, Pati Belém, underline oficial. Acaba de ganhar uma máquina. Oi! Máquina de lavar, porque tanquinho de lavar roupa só dos bofs, minha filha. Vamos atrás dessa máquina. Anota aí. Você anota, Gomes? Pati, a gente vai entrar em... Minha equipe e eu, viu? Minha equipe, eu, vai entrar em contato com você. Pera aí, que Marquita... Eu espero que esse tanquinho seja esse mesmo.